Olha aqui, né, tu é, bora. Ó. Pá! NetMap system. Join the system. Don't forget. Pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal do YouTube. Estou aqui com um fatinho porque eu vou trabalhar, não é? Ninguém tem tempo livre. Este ano nem sequer vou a Lisboa Games Week, mas pronto. Há motivos mais fortes. Mas pronto, vou trabalhar agora. Mas não podia deixar de fazer este vídeo em que vou oferecer então uma key, uma serial da Origin oficial para o Star Wars Battlefront 2 PC! Por isso, não te esqueças de subscrever o meu canal, estares atento a este vídeo e, para ganhares esta key, o que é que precisas de fazer? Precisas exatamente de fazer um comentário a dizer, comentando então porque é que há de ganhar o Battlefront 2 e tens de deixar a tua resposta aí nos comentários deste vídeo e depois vou pedir gostos. Mas não é gostos para o meu vídeo, não é gostos para mim, é gostos para ti, porque ganha quem tiver mais gostos no comentário, ok? Portanto, pessoal, comentem, digam porque é que gostam de Star Wars Battlefront 2, que agora até acabou a cena das microtransações, por enquanto. Pode ser que venha uma Season Pass já paga para compensar isso, porque estamos a falar de Tony Cards, não é? Mas pronto, comentem então aí na parte de baixo do vídeo, nos comentários, na zona do feedback dos comentários, comentem o que acham, comentem qualquer coisa, digam então... Porquê é que acham que devem ganhar um Star Wars Battlefront 2, que por acaso está muito melhor que o primeiro, que... porquê? Porquê é que acham que devem ganhar este jogo? E deixem aí nos comentários então a resposta. Depois, o que é que precisas de fazer? Precisas de ir falar com os teus amigos, pedir-lhes para subscrever o canal, não é? Tem que subscrever o canal, não é? A ideia é eu ganhar também subscritores, não é? Mas sejam sinceros, estou a oferecer o Star Wars Battlefront 2! Ainda está em vigor um código também para o PUBG! Portanto, eu tenho um PlayerUnknown's Backgrounds também para oferecer. E só com esses espaço-tempos é que eu consigo subscritores. Portanto, não te esqueças de deixar então o teu comentário aí em baixo dizendo porque é que achas que deves ganhar o Star Wars Battlefront 2. Vai buscar os teus amigos participem também, façam comentários uns com os outros e deixem like uns nos outros. Eu não quero likes no vídeo, se quiserem podem deixar sempre, não é? É uma opção. Mas o essencial é vocês terem o comentário aí por baixo do vídeo e o like dos vossos amigos conhecidos, etc. Faz partilha o vídeo, faz pedidos, vai à igreja e confessa ao padre, tira o padre da igreja, vai lá, levanta os braços e diz: meus amigos, hoje temos que subscrever o canal do NetWeb, que ele está a oferecer uma extraordinária experiência de combates para conquistar as galáxias e o caraças, o Imperador e o Kylo Ren e... essa cena outra. Portanto, não podes perder então este passatempo que é muito importante para ti se és fã de Star Wars, já que para o mês que vem, a meados do mês que vem, vamos ter então um episódio 8. Muito bom! É o filme mais longo até agora de Star Wars, pelo menos é isso que a Disney promete. E vamos então ter um passatempo de Star Wars Battlefront 2. E estou-me a repetir, ué, mas porquê? Porque estou a fazer isto à pressa! Ah, e não se esqueçam, eu não faço vídeos comentados nem com a webcam agora, porque tenho um filho de um mês e meio e é complicado estar a máquina sempre a lavar fatinhos sujos, fraldas e coisas assim, a ter o bebê a chorar, a ter sempre visitas cá em casa para ver o bebê, temos também sempre que ajudar a mãe, e o próprio também mereço um bocadinho com ele para estar assim a brincar, não é? Ele não pode vir para aqui
aqui a jogar já, mas depois, quem sabe, finalmente terei ajuda para fazer vídeos, será? Se calhar não. Pois, não sei. Portanto, o interessante deste vídeo é mesmo participar no passatempo e é isso. Então, bom fim de semana. Arrasa! Show when I'm body.